Oi, gente, tudo bem? Hoje eu vim falar de um assunto que nós amamos aqui no canal, que é sobre body splashes. Fiz uma seleção de 10 body splashes nacionais maravilhosos para a gente se jogar no inverno, se jogar em dias frios. Fiz uma seleção aqui com várias marcas, ficou sensacional. Eu gostei muito do resultado e eu espero muito que vocês gostem. E se você também ama perfumes, body splashes, o universo da perfumaria, se inscreva no canal aqui embaixo no botão inscrever-se, ativa o sininho, deixe seu joinha, assim o YouTube vai sempre te avisar de tudo o que acontece por aqui. No ano passado eu também trouxe opções de body splashes para o inverno e esse ano eu trouxe mais opções, mais variedades e eu vou começar por um que eu sou muito apaixonada, que é o Ameixa Negra da linha Native Spa e sei que muitas pessoas também são. É uma ameixa deliciosa, muito cremosa, um cheiro doce, mas um doce marcante, um doce também bem sensual. Na minha opinião, não é enjoativo, mas obviamente para você poder gostar do Ameixa Negra, você precisa gostar de uma fragrância doce. Ele tem uma performance muito legal na minha pele. Esse body splash, ele tem uma performance de perfume. Ele fixa uma média na minha pele de 5, 6 horas. Projeta muito bem, gruda na roupa. Quando eu uso como hidratante, ajuda ainda mais a potencializar. O hidratante dele por si já deixa um cheiro maravilhoso. Eu amo usar a duplinha e esse aqui é um super cheiro, muito indicado para o inverno. Maravilhoso. Se você gosta da nota de ameixa, se você gosta de uma fragrância doce, sensual, marcante, experimenta esse daqui quando for à loja, porque é um body splash de respeito e muitas pessoas são apaixonadas. E desde que eu conheci, eu me encantei completamente por ele. O próximo é um lançamento maravilhoso da Natura que me conquistou bastante, que é o Ameixa e Flor de Baunilha. Ele chegou recentemente e a Natura arrasou com esse lançamento. Combina muito para dias mais frios. Ele tem essa ameixa, ele tem esse lado frutado da ameixa com a base cremosa, adocicada da baunilha. Eu fiquei muito encantada por ele. Foi um super acerto, muitas pessoas se apaixonaram. Ele tem aquele doce na medida certa, não é enjoativo. Ele tem uma base amadeirada, sutil, cremosa. Esse body splash me conquistou. Vou até borrifar ele aqui um pouquinho. E muitas pessoas me perguntaram, Ju, você acha que esse body splash lembra o Good Girl? E não, eu não acho que ele seja igual ao Good Girl, mas ele tem algumas semelhanças sim, algumas coisas lembram. Eu acho que essa base é baunilhada, com esse toque cremoso amadeirado, a ameixa que ele tem, algumas coisas têm um caminho olfativo próximo ao Good Girl. Se você gosta do Good Girl, pode ser que você goste dele, mas não acho que seja igual. Tem algumas semelhanças, mas é um body splash, é uma fragrância bem mais suave. Eu fiquei muito encantada, como eu disse, acho que a Natura arrasou. E não se enganem, mesmo sendo um body splash, ele não é um body splash bobinho. A gente aplica e consegue sentir ele por bastante tempo. Na minha pele, ele tem fixado aí uma média de umas 5 horas, o que eu considero muito bom para um body splash. Na roupa, ele gruda. Então, assim, não é de jeito nenhum um body splash bobinho. Você vai usar e você vai ficar sentindo aí por um bom tempo. Claro que a gente sabe que performance é algo muito pessoal. O que fixa em mim pode não fixar em você e vice-versa. Mas eu tenho tido muitos feedbacks positivos em relação a ele e é outra dica maravilhosa para o inverno. Como formiguinha que sou, eu não poderia deixar de falar de um body splash que chegou não tem muito tempo e me conquistou, que é o Swiss Chocolate da Mahogany. Esse body splash eu usei algumas vezes e ele já conquistou meu coração. Ele tem bastante cacau, ele tem essa sensação achocolatada, ele tem um toque de frutas vermelhas aqui também, muito gostoso, e um toque leve de flor de laranjeira, que ajuda a equilibrar todo esse doce que ele tem, essas frutas vermelhas com a flor de laranjeira e bastante cacau. Ju, ele fica achocolatado na sua pele? Sim, na minha pele ele fica achocolatado, tem uma performance super legal, também tem fixado aí uma média de umas 4 horas, 4 horas e meia. Que eu gosto bastante para um body splash. Body splash para mim, quando fixa mais de 4 horas, eu já fico muito feliz. E é o caso desse daqui. E eu tive o prazer de conhecer recentemente, gostei bastante. E esse aqui combina muito para dias frios, porque ele traz essa sensação achocolatada, esse doce. Já comentei com vocês várias vezes que eu gosto muito de usar fragrâncias doces, principalmente fragrâncias gourmands. No inverno, me traz um aconchego, me traz uma sensação de felicidade, eu amo. Esse aqui, apesar de ser achocolatado, de ter a nota de cacau, ele tem equilíbrio. Então, até mesmo pessoas que não gostam de perfumes tão doces, de fragrâncias tão gourmands, podem se encantar. Então, vale a pena experimentar.
E esse meu aqui, ele veio lá da loja da Ju, que é a minha consultora Mahogany. Eu sempre deixo para vocês no box de informações o link da loja dela do Shopee. É uma loja completinha, ela tá sempre fazendo promoções por lá, então conheçam a loja da Ju. E ela tem muitos produtos da Mahogany, tem uma loja realmente bem completa. Então esse aqui veio de lá e assim, me encantou. É um cheiro achocolatado delicioso. O próximo é um body splash que eu amo, inclusive tem resenha completinha aqui no canal, que é o Dream Cell de baunilha da O Boticário. Gente, esse body splash, ele combina muito para dias frios. Eu particularmente gosto de usar em dias mais amenos, porque ele é bem abaunilhado, ele é realmente um céu de baunilha e ele tem bastante âmbar. E o âmbar é uma nota que eu gosto, que me agrada bastante, mas quando ela tá com muito destaque, quando a fragrância é bem ambarada, eu prefiro usar em dias mais amenos para não correr o risco de me enjoar. Sei que muitas pessoas usam até mesmo na primavera, no verão, dosando nas borrifadas, mas eu prefiro usar em dias mais amenos, me agrada mais. E esse cheiro é sensacional, é gourmand, é para pessoas que gostam sim de fragrâncias doces, cremosas, abaunilhadas, ambaradas. Ele tem um toque frutado também, mas o que predomina no meu olfato é a baunilha e o âmbar. É uma fragrância deliciosa, que faz muito sucesso da O Boticário. Também não é um cheiro bobinho, é um body splash que fixa, que projeta na roupa, gruda. Então, assim, a gente consegue usar em dias mais amenos, durante o dia, durante a noite. Confesso que eu amo esses body splashes que eu separei aqui. Confesso para vocês que eu amo usar para dormir, me traz muito conforto, mas uso durante o dia também. Particularmente, eu prefiro sair com perfume do que sair com body splash, a menos que ele tenha uma performance muito legal, mas a minha preferência é usar em casa durante o dia ou para dormir. E esse cheiro aqui eu não poderia me esquecer de jeito nenhum, eu amo. E vocês sabem que eu compro os meus produtos da O Boticário e da Eudora na loja da Lígia, que é a minha consultora. Ela tem uma loja maravilhosa no Shopee, o link tá aqui embaixo no box de informações também. Ela tem preços incríveis. Sabe aquele precinho que a gente gosta de aproveitar, aquela promoção top para poder comprar as nossas fragrâncias? Então, conheça a loja da Lígia, tenho certeza que vocês vão gostar. E pegando gancho no assunto precinho, promoção, economia, eu quero dar uma dica para uma economia em dobro. Já pensou fazer a compra e ainda receber parte do dinheiro de volta? Pois é, a dica maravilhosa é para você conhecer a plataforma do Cuponomia. O Cuponomia é uma plataforma que tem um sistema de cashback. Você faz a sua compra e recebe parte do seu dinheiro de volta. O Cuponomia tem mais de 2.000 lojas cadastradas, muitas lojas que nós amamos, como Shopee, Natura, Sephora, O Boticário, Americanas, entre milhares de outras lojas que oferecem cupons de desconto e o cashback. Cashback é o retorno de parte do valor da sua compra em dinheiro. Cada loja disponibiliza uma porcentagem de volta e o cupom. Esse valor de cashback fica disponível na sua conta do Cuponomia e você consegue resgatar esse dinheiro direto na sua conta bancária. O link para se cadastrar no Cuponomia está no box de informações do vídeo e, se cadastrando por esse link, você já recebe R$ 5 direto na sua conta. Muito legal, né? É simples e muito bacana. Não dá para perder. Aproveitem e se cadastrem no Cuponomia. É sensacional fazer a compra e receber parte do dinheiro de volta. Então aproveitem, se cadastrem no Cuponomia através do link que está aqui embaixo no box de informações e já garanta os R$ 5 na sua conta. O próximo body splash, na verdade, eu fiz aqui um 2 em 1 de body splashes da Eudora que chegaram e me conquistaram e se parecem muito com um que é o meu favorito e infelizmente foi descontinuado. E eu tô falando do Obsessão por Baunilha e do Instance de Baunilha da Eudora. Por que que eu trouxe os dois como um 2 em 1? Porque eu vejo que eles são muito parecidos. Esse aqui, que é o Instance, eu sinto uma diferença muito leve, que ele tem um tom, um meio tom abaixo, como se ele fosse um pouquinho mais leve, mas ambos têm o cheiro bem parecido. Então, assim, é aquilo que eu sempre falo com vocês. Claro que baseado nas minhas experiências, nas minhas percepções, eu acho redundante ter os dois. Se você tem um, muito provavelmente você não vai precisar do outro, a menos que você goste de cheiros muito parecidos. Eu amo baunilha. Eu queria muito ter os dois, saber as diferenças, então por isso eu optei por adquirir o Obsessão por Baunilha. E ele se parece muito com o Vanilla Lace da Victoria's Secret, que é o meu body splash favorito da vida e infelizmente foi descontinuado. Eu uso o meu da Victoria's Secret assim a conta-gotas e esse aqui tem um cheiro muito parecido, além de ser um produto nacional.
bem acessível. Lá na loja da Lígia, que eu comentei com vocês, o preço do kit do Obsessão por Baunilha tá sensacional. Na data de hoje, da última vez que eu olhei, o kit que vem o Body Splash, o hidratante e o sabonete líquido tava por R$60. Então, assim, o preço tava sensacional. Então vale muito a pena, porque são produtos nacionais com uma qualidade muito legal e com um cheiro muito parecido com um importado bem caro. E é a baunilha que eu mais amo, aquela baunilha cremosa, gourmand, doce, que traz uma sensação muito aconchegante, quente. Eu sou suspeita pra falar de baunilha, porque eu gosto mesmo, é a minha nota favorita e essa baunilha é a minha baunilha favorita. Então eu não poderia de jeito nenhum deixar de indicar, porque são cheiros que me trazem muito conforto e muita felicidade quando eu uso. Então fica a dica aí do Obsessão por Baunilha ou do Instance de Baunilha da Eudora. Outro da Natura maravilhoso, que eu ainda não tive muitas oportunidades de usar, mas quero usar bastante nesse inverno, que é o Amora Vermelha e Jabuticaba. Desde que eu conheci esse Body Splash, eu fiquei muito encantada pelo cheiro. Ele tem, sim, esse lado frutado da amora. Ele tem a presença da jabuticaba, que traz um lado adocicado. Ele tem um frescor, mas ele é aquele frescor frutado, docinho de fundo também. Maravilhoso. Não chega a ser gourmand. Então é pra você que gosta de fragrâncias frutadas, que tenham esse toque adocicado, mas que tenha o equilíbrio, que saia fresquinho, então ele é muito nessa vibe, e à medida que ele vai evoluindo, ele vai ficando um pouco mais adocicado, cremoso, é sensacional. Eu gosto muito desse cheirinho aqui, e quero usar mais no inverno. Ele também tem uma performance bem legal, eu mencionei com vocês que esse aqui, que é o Ameixa Flor de Baunilha, tem uma performance legal, esse aqui também fixou bem na minha pele, fixou bem na roupa. Eu amo demais, principalmente pra dormir, não poderia me esquecer de jeito nenhum. Outra delícia do Boticário que eu separei, e no ano passado eu mencionei ele também, e eu não poderia esquecer de jeito nenhum, que é o Deleite Delight da linha Cuide-se Bem, que é o meu cheiro favorito da linha Cuide-se Bem. Pra mim, eu sempre falo com vocês, ele tem o cheiro de leite queimadinho com açúcar, com um toque de morango. Mas eu sei que muitas pessoas sentem leite condensado, muitas pessoas sentem doce de leite. As pessoas têm percepções diferentes, né? Isso que é o legal, cada um tem uma percepção. E eu super entendo, porque ele tem sim esse cheiro de leite bem cremoso. Eu sinto muito esse leite queimadinho com açúcar e morango. Eu sinto morango aqui nessa fragrância. E assim, fica com muito destaque, ele tem alguma coisa que me remeta a morango. Eu nem sei se ele tem a nota de morango, mas eu sinto bastante. E eu amo demais, gente, esse cheiro. Ele é muito confortável. Tem que gostar de fragrâncias doces, sim. Ele é doce, ele é cremoso, ele é gourmand. É aquele cheiro que a gente sente, a boca enche d'água. Então, assim, ele é bem docinho. Mas pra quem gosta, é um prato cheio e eu amo demais e é a minha fragrância favorita da linha. Quando eu tava separando esses Body Splashes pro vídeo, eu tava olhando várias marcas, dando uma olhadinha lá nas minhas coisas e eu lembrei de um Body Splash que desde quando ele chegou eu ainda não usei e já peguei pra decantar porque combina muito com esses dias mais frios e eu gosto de decantar por causa da embalagem e eu tô falando do Cereja e Pêssego da Avon, da linha Aqua Vibe. Nessa linha de banhos de amor próprio, eu achei super legal. E essa fragrância de cereja de pêssego combina muito com dias mais frios. Tem sim esse toque da cereja, cremoso, com o lado frutado mais aberto do pêssego. Combina demais, é um doce, mas é um doce na medida certa, não é enjoativo. E já separei aqui pra poder decantar, eu gosto de colocar em sprayzinhos, deixar do lado da minha cama pra poder passar, pra poder aplicar nos lençóis, nos travesseiros, pra poder dormir com a fragrância, literalmente. Então eu já separei aqui pra poder usar e combina muito. Além de tudo, essa linha com a vibe da Avon tem um custo-benefício maravilhoso. A gente consegue comprar por preços, assim, sensacionais na promoção. Então é outra dica maravilhosa. Pra você que gosta de nota de cereja, pra mim é o destaque aqui, sério. A gente consegue sentir essa cereja cremosa, doce, com esse frutado mais aberto do pêssego. É uma delícia, de verdade. E eu quero usar pra depois contar mais pra vocês, mas já adianto aqui, combina muito com dias frios, com o inverno. É mais uma dica maravilhosa dessa linha super querida da Avon. E outro splash delicioso, que eu gosto muito de usar com hidratante, vários desses aqui que eu separei, eu tenho hidratante e gosto de usar, e esse aqui eu também amo, que é o de frutas vermelhas da linha Instance da Eudora. O hidratante da linha Instance, já falei pra vocês que os hidratantes são maravilhosos. Eles fazem uma boa hidratação, deixam a pele com uma textura maravilhosa e não fica aquela sensação de hidratante sobre a pele, que eu gosto muito.
Esse aqui é para quem é amante de frutas vermelhas. Ele tem aquele azedinho das frutas vermelhas, muito gostoso. Mas à medida que ele vai evoluindo, ele vai ficando mais cremoso, mais adocicado. Mas ele não perde também esse toque azedinho. É uma delícia. Para quem gosta de nota de frutas vermelhas, é uma excelente opção. Vale muito a pena conhecer. É bem cremoso. Eu amo, amo mesmo os splash da linha Instas da Eudora. Eu acho que tem muita qualidade. Tem um custo-benefício também maravilhoso. Na promoção, a gente consegue achar por preços, assim, incríveis. Lá na loja da Lídia, como eu já mencionei, vocês conseguem encontrar por uns preços, assim, sensacionais. Então, vale muito a pena experimentar. E são splashes que eu fui conhecendo. Conheci um, conheci outro. Eu comecei a conhecer a linha Instance através do Instance de baunilha. Me apaixonei e hoje eu tenho vários. Eu tenho de frutas vermelhas, tenho de romã, tenho de lavanda... Tenho, nem sei exatamente, acho que eu tenho quase todos. Então, assim, é uma linha que me conquistou. E esse aqui é uma super dica. Ele combina com o inverno, ele combina, na verdade, com todas as estações. Vários aqui a gente consegue usar em todas as estações. Mas especialmente com o inverno fica uma delícia. E eu não poderia de jeito nenhum não mencionar com vocês. E eu sei que vocês devem estar se perguntando, gente, mas a Ju não vai falar do Viagem Encantada? Claro que eu vou falar do Viagem Encantada. Ele é o meu splash favorito nacional. É o splash que eu não fico sem de jeito nenhum. Tem uma pera caramelizada maravilhosa. É gourmand, é doce, mas é maravilhoso. Agrada até mesmo pessoas que não gostam de fragrâncias doces. Vou dar o exemplo da minha mãe, que eu já dei outros exemplos dela aqui pra vocês. Quando ela tá aqui em casa e eu passo alguma fragrância que ela experimenta e não gosta... Em determinadas situações ela elogia, e já aconteceu com esse splash. De usar, passar perto dela, ela fala, nossa, que cheiro bom. Eu falo, mas é aquele cheiro que você falou que não gosta. Aí ela começa a rir, porque é diferente também, né? Às vezes a pessoa não gosta nela, mas gosta de sentir em outra pessoa. Ou quando experimenta, quando dá uma oportunidade, acaba gostando. Enfim, ele agrada até mesmo pessoas que não gostam de cheiros tão doces. E ele é muito gostoso, tem essa pera caramelizada, eu sinto bastante pera caramelizada, ele tem o pralinê de fundo, ele tem o toque de algodão doce. Eu sempre brinco com vocês que é um splash de tudo enquanto é coisa doce, tá aqui nesse splash. Mas de uma forma muito alegre, muito encantadora, muito jovial. Eu amo esse splash, me traz muito conforto, muita felicidade. E eu não poderia de jeito nenhum deixar de falar com vocês. Claro que se você não gosta de cheiro doce, não compra esse perfume no Blind. Na verdade, eu não indico para vocês comprarem nenhuma fragrância no Blind. O ideal é que vocês conheçam antes de adquirir. Claro que eu sempre menciono o que eu acho que tem um grau de agradabilidade maior, o que eu acho que não tem. Tem fragrâncias que a gente pode arriscar um Blind, mas esse aqui eu não indico porque ele é realmente bem docinho. A grande maioria aqui, o ideal é se conhecer, salvo esses da Natura que tem o floral mais evidente, mas alguns aqui que eu disse pra vocês que são mais doces, o ideal é se conhecer antes. Mas combina muito para dias mais frios, é aquele doce confortável, aconchegante, que fica cremoso, traz até uma sensação quentinha. Eu amo e eu não poderia me esquecer de jeito nenhum do meu splash nacional favorito. Comenta aqui embaixo se você conhece esses splashes, quais são as suas opiniões. Me conta também, na sua opinião, quais os body splashes perfeitos para se usar em dias frios, se jogar no inverno, que eu vou amar bater esse papo com vocês. E é isso, gente. Essa foi a minha seleção de 10 splashes perfeitos pra gente se jogar no inverno. Espero muito que vocês tenham gostado. Um super beijo. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo.